Uou, hein, gente? Vem, chega aí. Tá começando aqui a sua atração da nossa TV Cidade, da sua TV Record. Se liga só, hoje é quinta-feira, né? Muita coisa boa rolando aqui juntinho conosco. Convido você aí do outro lado pra dar aquela acessada sem nenhum pudor, sem nenhuma moderação no nosso site. Vai lá, programachegaí.com, endereço certo pra você acessar. Fica ligado nos vídeos que já pintaram por aqui. Tudo isso e muito mais. Olha, tem fotos de bastidores e através do nosso site você também pode curtir a nossa fanpage. Vai lá, curta a nossa fanpage, você sempre vai saber o que, é que vai rolar no programa do dia, você também vai saber as promoções que estão pintando no nosso programa e você, claro, pode participar junto com a gente porque nós estamos ao vivo na tela da sua TV Cidade. Então vai lá, manda o seu recado, deixa o seu alô que vai pintar aqui junto com a gente daqui a pouquinho. Turma, olha, nesta tarde de quinta-feira nós escolhemos um tema muito especial pra gente destrinchá-lo assim todinho, sabia? Hoje nós vamos falar sobre tatuagem. É isso mesmo. Você tem? Você tá pensando em fazer? Você acha um horror quem faz? Você adora, é fanático? Pois então a gente vai falar sobre tudo a respeito de tatuagem. Olha, nós vamos receber aqui um tatuador que vai falar um pouco sobre a tatuagem. Vamos receber também um dermatologista que vai falar sobre a remoção da tatuagem. É, gente, é possível remover e a gente vai saber um pouco mais sobre esse procedimento. Além disso, olha, nós temos o nosso Balada na Cidade hoje para você já se programar, saber o que está pintando aí nessa quinta, sexta, sábado e domingo, tanto no cinema como também nas festas da cidade. E olha, vamos também conversar com uma consultora de arte corporal. Ela desenvolve desenhos, assim, ao seu modo, ao seu gosto, ao seu perfil. E aí a gente vai saber um pouco mais sobre essa profissão, como é elaborar esses desenhos, que eu acho que é uma responsabilidade tremenda para quem vai estar com esse desenho aí exposto no seu corpo para o resto da vida. Mas vamos começar o programa de hoje recebendo ela, que é psicóloga e também é uma amante da tatuagem. A Aline Venice é a nossa primeira convidada. Olá, Aline, tudo bom? Seja muito bem-vinda. Boa tarde. Por favor, chega aí na nossa casa. Olha, eu já vi, não tem nem como não ver, né? Você gosta de tatuagem, né? Nossa, deixa eu ver, quantas tatuagens você tem? Hoje eu tenho, são 13. Né? 13? 13, tem algumas que ainda faltam terminar. Mas aqui é uma só? É, ou ela... isso. Eu comecei com um tatuador, né? E tô dando continuidade com outro. Mas, assim, na verdade, pra mim é uma coisa só. O tema é um só, né? Então, assim, cada tatuagem tem um significado, tem uma história. Então, é sempre, quando eu decido fazer a tatuagem, eu vou atrás dessa história, né? Pra saber o que tem por trás. Porque depois que faz... não tem como se arrepender. Você acha que tem? Você acha que esse é o primeiro passo, assim, para quem está pensando em fazer uma tatuagem? Ele tem que ter muita certeza da simbologia, o que vai junto com aquele desenho no seu corpo? Então, Carol, é assim, a tatuagem hoje em dia tem a questão do modismo, mas nós sabemos que o modismo... Ele passa. É uma moda, ela passa, as tendências. Então, a tatuagem, ela é permanente, né? Nós temos a questão da remoção, mas até então o esteticista vai explicar, ela envolve todo um processo, né? Verdade. Então, assim, o ideal é que você busque informações sobre aquele desenho, o que ele representa, né? Se é realmente o que você gosta, né? Eu não vou fazer porque eu vi uma pessoa na rua, ah, eu achei legal, eu vou fazer, né? Isso não é legal. Então, assim, porque você faz, a primeiro momento eu gostei e depois eu me arrependo, né? E aí? Inclusive, olha, eu já conversei com algumas pessoas que dizem assim, olha, eu acho que tatuagem tem que ser um desenho que você vai olhar para o resto da sua vida e você não vai se incomodar. Portanto, como você falou, a questão da modinha, tem coisas que no momento, você que tem seus 18, você que tem seus 20, 30 anos, naquele momento da sua vida você gosta muito de determinada coisa. Mas e aí, a longo prazo, será que aquilo ainda vai ser importante para você? Isso é algo também a ser analisado, né? Exatamente. Eu sou muito questionada por onde eu ando. Mas será que daqui a 20 anos você não vai se arrepender? Né? Na verdade, assim, várias coisas, várias atitudes que nós temos no decorrer da vida que nós podemos nos arrepender, né? Mas, então, assim, é viver o momento, mas viver com responsabilidade. A tatuagem é uma responsabilidade muito grande. Não só de
de quem a tem, mas de quem faz. Né? Então, assim, eu sempre aconselho, se é de menor, aqui os estúdios de tatuagem, os profissionais só podem fazer com autorização dos pais. Né? Nós temos, cada profissional, ele tem um contrato onde o pai está ciente do que está sendo feito. Né? Então, assim, o ideal é que os pais sempre acompanhem, né? Que os filhos tirem dúvidas. Primeiramente, tem que pedir autorização, não fazer escondido. De repente, não é o lugar ideal para ser feito, não tem a questão da higiene, é, né? Verdade. Porque a gente tá trabalhando com agulhas, né? Então tem todo um processo, tem todo um cuidado através disso. Então, assim, os estúdios têm essa preocupação, devem ter essa preocupação em saber se é de menor, né? O procedimento que vai ser feito da tatuagem. Então, assim, tem que ter essa responsabilidade. E até porque, gente, eu acho que de repente uma outra alternativa é a pessoa não fazer de primeiro momento, né? Você olhou um desenho legal, bacana, segura a onda, tá? Pensa direitinho, dá um tempo pra você mesmo analisar, que aí eu acho que assim você cada vez tem mais certeza, né? Não corre risco de se arrepender e de fazer alguma coisa que você realmente vá gostar e que vai ficar ali pra sempre. Pelo menos, a priori, é essa a intenção, né? Que se perpetue. Como eu tenho esse cuidado, essa preocupação em buscar referências sobre o profissional, ver o álbum dele, isso é muito importante. Qualquer trabalho, assim, você vai procurar um médico, você procura referências, você vai em mais de um, às vezes. Então, o tatuador é a mesma coisa. Você tem que buscar informações, referências. Então, assim, eu olhei um trabalho, ficou muito legal, ficou uma coisa suave, não é aquela coisa agressiva. É uma obra de arte, né? Porque, ao meu ver, para mim é uma obra de arte, né? Então, assim, é uma coisa bonita, né? Acrescenta no visual, né? Mexe também com a autoestima, né? Então, assim, eu faço, eu me acho mais bonita, mas aí eu vou e faço com um profissional, não ficou legal, eu vou esconder. É verdade, né? Aquilo pode trazer consequências. Gente, você não tem noção. Imagina você fazer uma tatuagem, ou que você ou não gosta do resultado, ou que você não gostou do desenho em si. Então, você tem que conviver com aquilo. Tem pessoas que têm problemas seríssimos, né? De autoestima, assim, depressão, fica triste pra caramba. Porque aquilo dali tá com você. Não é uma roupa que você vai simplesmente trocar. Agora, você acha, Aline, que, por exemplo, você tem 13, né? Isso é algum... É uma superstição, o fato de ser 13? Não. Não, coincidência. Não. É porque eu só tive tempo ainda de fazer as 13. As 13. Mas eu vou dar continuidade. Vai que era alguma coisa, o número da sorte. Parar nos 13. Não, eu vou dar continuidade. Sim, mas você, por exemplo, quando a gente vê você bastante tatuada, a gente, nossa, o olhar se distribui, né, pelo seu corpo. Você sente algum julgamento pelo fato de ter muitas tatuagens e até pela sua profissão mesmo, você ainda sente algum embaraço quanto a isso? Sinto bastante, né? Não só aqui no estado, mas outros lugares que eu vou, eu viajo sempre. Então, assim, a reação, são diversas reações, né? Ao mesmo tempo que eu atraio muitos olhares, mas que as pessoas querem se aproximar, conhecer onde é que você fez, por que que você gosta, tem aquelas pessoas que vão se afastar, né? Então, assim, pelo fato de, eu não gosto, eu não acho bonito. Mas aí entra a questão do respeito, né? Eu não gosto, mas eu respeito o outro que gosta. Então tem, né, aquele pré-julgamento, isso, tem, né? Tem o pré-julgamento, que a gente sabe que isso acontece, né? E, gente, sabe o que é engraçado? É que a gente conversando com a Aline, a gente vê que ela é uma doçura. Então, pra quem pode olhar você assim, à primeira vista, faz um pré-julgamento, nossa, ela deve ser assim... Né? Ela é brava. Ela é brava, ela é mais... Você conversa com ela, você sente uma doçura até na sua fala. A gente realmente desconstrói qualquer personagem que possa ser criado a primeiro momento, né? Então, assim, essa a primeira impressão é o que fica. Então, a primeira que eu passo, assim, é aquela coisa, assim, agressiva, né? Então, assim, será que ela é meio louquinha? Mas quando a pessoa te dá a oportunidade de falar, né, de contar o porquê que gosta, porque tem um porquê, né? Será que é só autoafirmação? Ou é só pela beleza das tatuagens, né? Então, assim, quando a pessoa te dá a oportunidade de falar, muda completamente, como você tá falando, né? Agora, gente, o que vai ser tatuado é algo muito importante, porque algumas pessoas, por exemplo, têm a ideia de tatuar o nome de alguém, um namorado, um marido e por aí vai. Filhos,
eu acho que é para a vida inteira, né? Não há nenhum problema. Mas como é que é esse momento de que as pessoas vão tatuar determinados nomes? Isso não é perigoso? Então, assim, quem sou eu para julgar quem fez ou quem vai fazer, né? Eu não faria, eu, Aline, não faria, né? Sou casada, mas eu amo, lindo, demais. Bota o outdoor, isso. Escreve uma carta com o nome dele gigante. Isso, mas o nome eu não faria. Eu acho que tem outras formas de você demonstrar que você ama, né? Então, assim, não precisa necessariamente fazer uma tatuagem, marcar o seu corpo com aquele nome. Né? A gente pode demonstrar de outras formas, eu acho melhor. Eu aconselho. Olha, daqui a pouco a gente vai conversar com o tatuador, nosso convidado, e aí a gente vai discutir um pouco mais sobre isso, porque eu imagino que tenha pessoas que têm a cada ideia que vou te contar. Então, para quem sugere, né, para quem gosta, assim, nossa, vou tatuar o nome do namorado, do marido, enfim, a gente vai saber se geralmente a tendência é as pessoas fazerem e ficarem ou depois querer remover. Mas, bom, a gente também queria mostrar para você, Aline, no nosso portal suacidade.com, rodou um vídeo que nos chamou a atenção demais. Nossa produção ficou impressionada com a atitude de uma mãe que simplesmente tatuou num bebezinho de 9 meses. Quer ver? Confira aí o vídeo para você de casa poder sentir um pouco do drama.com. Mira. Mira. Viu só, gente? Volta pra cá. Gente, eu não acredito. Peraí, esse foi o resultado da tatuagem? Gente, que loucura. Eu não tinha visto, confesso. Nossa, quer ver? Volta aí, gente. Nossa, eu pensava que era uma flor. Filho, você é lindo. Mas olha só o resultado da tatuagem. É a foto. Simbora. Vai rodar? Vai rodar, produção? Vai na fé, ele vai rodar. Então, imagina só, a mãe foi ali para levar o filho para tatuar, o pai era o próprio tatuador, uma criança de 9 meses. O que vem a ser uma loucura, né, Aline? Como é que faz isso numa criança? Eu vi o vídeo e li os comentários. São várias opiniões em relação a isso. Eu acho que não precisa ser profissional da área da psicologia, né, para dizer que, assim, choca. É um tremendo, né? Absurdo. É um absurdo. Por quê? Primeiro, trata-se de uma criança, né? Então, assim, não tem poder de decisão. Apenas 9 meses. Então, imagina essa criança, um pré-adolescente, 10, 11, 12 anos, né? Então, assim, a tatuagem é um processo dolorido, né? Então, assim, são várias questões que envolvem essa atitude dessa mãe, né? Então, assim, eu não sei se o tatuador, no caso, é o pai, né? Isso. Então, assim, os dois, lógico, se os dois estão ali, são a favor disso, estão fazendo, mas é o que eu coloquei ontem até, eu acho que deveria ter uma punição, né? Uhum. Só que, assim, os estúdios, né, tem essa coisa, se o pai, ele autoriza, ele assina o termo, tá ok, perante a lei tá ok. Imagina só, gente, olha, agora sim, ó, nós temos a foto, olha só. Um braço, gente, quase que todo meu da criança. Meu braço todo. Tá vendo? Agora você imagina a dor de uma criança. Na época o bebê tinha 9 meses. 9 meses. Com uma tatuagem dessa, gente, assim, ele que ainda nem sabe, ele mal tá sabendo falar papai e mamãe, ele já tá com uma manga fechada. Ele só sentiu as dores. Pra ele, tatuagem deve ser um terror. Um terror, e vai ser, é um trauma. É um trauma. Então já ficou um trauma aos 9 meses. E completamente, né? Desnecessário, né? Desnecessário. Custa exatamente. Esperar a adolescência, pelo menos. Tudo bem que a gente, eu acho que o ideal é a partir de quando esse jovem
jovem já tiver seus 18 anos, até porque pressupõe que a maturidade já esteja chegando. Mas vai que seus 15 a 16 anos, ali com o consentimento do pai, como hoje a gente já sabe que é permitido, tudo bem, mas uma criança de 9 meses é chocante, no mínimo. E assim, as pessoas têm uma visão que eu não tenho filhos, né? Mas, por exemplo, quando eu tiver meu filho, nossa, o filho dela vai adorar e vai ser tatuado. Não necessariamente. Eu tenho casos na minha família mesmo, que o pai, ele é completamente tatuado, ele é tatuador, tatua em Miami, mas as filhas não tem tatuagem. Não tem. Olha só, não gosto. Eu acho que isso vai de indivíduo, exatamente, né? Porque, gosto, assim, é uma predileção. É, pelo fato de conviverem sempre naquele meio, então para elas não é novo, não é estranho, é tudo muito normal. Então foi uma escolha delas não ter. Olha, já minha filha, eu não tive alternativa. Ela disse, mamãe, tu tem tatuagem, eu quero. Tive que comprar de chiclete. Chiclete. Pronto. É. 3, 4 dias saiu, não tem problema nenhum. E ela ainda pode ter várias, assim, que não vai ter problema. E assim, até hoje as pessoas fazem de rena também, né? É verdade, é uma boa alternativa. Tem a opção de rena. É, uma coisa que eu acho super importante é falar agora, que a gente está praticamente no mês do carnaval. Então, assim, a tendência das pessoas é, eu quero, eu tenho que ter a tatuagem. Então, assim, já que o carnaval, ele é passageiro. É verdade. Né? São 4 dias. Então, faz uma de rena. Escolhe um desenho que você quer, faz uma de rena. Pelo menos depois você vai lá, lava, tá tudo bem. Né? E após essa fase, os dias do carnaval, aí você pensa melhor, vai no tatuador, no estúdio, conversa com ele, né? E ele vai te orientar. É verdade, gente. Olha, esses períodos aí, eu acho que piercing, tatuagem, é quando vem um boom. Todo mundo quer, sabe? Quero estar lá se exibindo, mostrando. Então, de repente, pode ser aí um momento em que justamente você vem a fazer a escolha errada, né? E aí, gente, que o bicho pega. Aline, obrigada pela tua presença junto com a gente. Adorei. Tá? Adorei demais. E olha, vamos fazer assim, a gente vai pro intervalo. Voltamos já já com muito mais, chega aí. E esse assunto não fica por aqui, não. Daqui a pouquinho nós vamos conversar com um tatuador e também com um dermatologista para falar. Fazer e tirar. Pós e contras, daqui a pouquinho no nosso chega aí. Música.